ready to go to Hogwarts, Harry? You know, Ron, I'm really not sure about this. We've got to get to school, haven't we? And even underage wizards are allowed to use magic if it's a real emergency. Section 19 or something of the restriction thingy. You're sure you can fly it okay? What's it look like? I'm doing all right, aren't I? Yeah, I suppose. So far. Look, Harry! There's Hogwarts straight ahead! Uh-oh! Ah! Olá, meus amigos, sejam muito bem-vindos aqui ao Zig Zag. E isto é Harry Potter e a Câmara dos Grandes. Espero que gostem. Já sabes, mega like no vídeo e subscreve no canal do Zig Zag. Se não for subscrito, tenta acompanhar-me sempre até ao fim. Aqui, nós perdemos no último episódio, perdemos o comboio para ir para a escola de Hogwarts. E então fomos buscar o carro voador e estávamos aqui a chegar a Hogwarts, mas houve aqui um pequeno percalço. Oh! Caraças! Houve aqui um pequeno percalço e tivemos aqui um acidente quando estávamos mesmo a chegar à escola. Meu Deus, que ali pertente não era suposto, de certeza. Caraças! E agora? Olha, não! Ok! Resultou! Meu Deus, já levei uma chicotada aqui! Onde é que eu tenho que ir? Onde é que eu tenho que ir? Toma! Ah, caraça! Uou! Onde é que está o carro? Onde é que está o nosso amiguinho preso? Meu Deus! Vamos embora daqui! Olha outra, outra, outra! Ah! Acertou-me! Onde é que ele está? Vem lá onde é que ele está! Perdi-o completamente quando caí ali naquele penhasco! Deve ser por aqui! Bora, bora, bora! Opa! Pufa pots can be hit with flipendo and pick it up and thrown. Ok. Podem ser com o flipendo. Uou, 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 encosta-te à parede. Encosta-te à parede. Vai, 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 vai. Oh. Ah, por favor, reis. Não me acerto. Ai, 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 ai. Foi por pouco. Foi por pouco. Ainda por cima já tinha perdido bem a energia. Deixa eu ver se tenho aqueles sapinhos. Aqueles sapinhos. Ok, isto é uma poção de energia. Aqueles sapos. Não. Aqueles sapos de chocolate vão-se todos embora. Aqueles sapos vão-se todos embora. Aqueles sapos vão-se todos embora. Caraças. Ah! Fica para baixo, como assim? Estava lá em cima. Oh, caraças. Estava lá já da outra parte e mandei-me cá para baixo. Vai, amiguinhos, isto tens de fazer aí mega like aqui para isto correr bem. Opa, oh, esta raiz não sei como é que. Olha aqui, está ali o pufa-poda outra vez. Toma! Ok, vamos passar para o outro lado. Oh, e agora a raiz vai me acertar. Ai, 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 não. Não, passei. A raiz não me acertou. Vamos embora, vamos embora daqui. Vamos embora, vamos embora daqui. Isto depois pode correr mal. Como é que sai? Volta-te!
volta, porquê? Olha, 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 olha. Oh. A sério? Ah. Então ele não se solta da parede. Pumba. Eu vou acabar por morrer. Ele chega lá em cima e não se solta da parede. Está tudo louco. Não sei porque é que ele não se solta da parede. Ah, meu Deus, eu vou acabar por morrer aqui. Caí mais alguma vez. Ui, apanhei com o gás daquela porcaria. Já estou aqui em cima. E agora o R não sai daqui, ó. A sério, ó. Não sai! Ó! Ih, saiu fogo! Mas pouco mais ia lá, ia saltar outra vez lá para baixo. Oi, ok, ok, bora, bora. Agora não posso cair novamente, amigos. Está aqui um tufa-pote, arrebentar os tufa-pote. Ok. E agora? É naquela porta. Oh não, é por aqui. É para baixo? Aqui também só preciso dar para subir, ok. Estamos na boa, estamos na boa. Ui! Tinha ali uma raiz do mal. Para atacar. Aqui outra. Aqui por fapotes. Ai, temos de fugir daqui e passar aqui por baixo. Não? Não dá para passar aqui por baixo, como assim? Ah, é ali. Temos que passar. Ui. Isto estava super complicado, amigos. Super, super complicado. Já sabes, mega like aí. Se estiveres a gostar, subscreve aqui o canal do ZigZag. Se não for subscrito. E tenta acompanhar-me sempre até ao fim. Há muitos objetos. Ok. No mundo. Usa Flipendo para libertar os itens deles. Caraças. Meu Deus. Isto é uma gruta. Uma gruta de... E não dá para subir. Ah, não temos de destruir mais goblins. Toma. Onde é que estão mais? Ah, está aqui um. Outro. Já está todos. E agora? Abriu-se o caminho? Não. Está lá um em cima. Ah, caraças, abriu-se o caminho. E usei, mas... Oh, gluseimas. Gluseimas, já está. Nestes cogumelos havia gluseimas. Ui, e agora? Ui, tantas gluseimas que até dá as pulos. Cara, acho que eu ali um ramo. Salvar. Sim, vamos salvar. Cofre, cofre abre-se de onde? Daqui.
É um cartão de feiticeiro. Ah não! É um cauldron cake. Ok, agora... Por aqui não. Aqui não há nada. É do outro lado. Hã? Ou do outro lado é que não há nada? Fogo, sei lá. Agora vamos passar aqui. Isto vai dar ao mesmo lado, acho eu. Luzeimas, com caraças, peidolas. Este Harry Potter é um peidolas. Olha, está ali uma caixa do tesouro e eu não tinha visto. Uma caixinha do tesouro e um cartão de feiticeiro. Boa, boa, boa. Cartãozinho de feiticeiro. Toma, anda cá, cartão de feiticeiro. Qual é que tu és? Grogan Stump. É o Grogan Stump. Bora, bora, bora. E agora? Porque não há mais nada. Ah, era só para vir apanhar o cartão de feiticeiro. Está bem. Isso. Isso. Toberry. Vamos, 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 vamos. E agora é pelo outro lado. Sobe aqui o tronco. E agora é para... Ah. Não, sobe o tronco, Harry. E agora é para aqui. Não, então não dá. Dá, dá, ok. Vamos passar ali naquele caminho estreitinho, acho eu. Ah, aqui podemos chamar a coruja. Mas eu agora não tenho biscoitos para a coruja. Students are around the area. Ok. Parece que tenho de ir encontrar aqui alguma coisa para alimentar a minha coruja. Só depois é que ela vai fazer alguma coisa fixe por mim. Com certeza tirar-me aqui desta floresta malífica, malogna, maligna. Oh, está aqui um biscoito, está aqui um biscoito, está aqui um biscoito. Não. Number 6, Glanmore Peaks. Encontrar um biscoito para a minha coruja. E não há mais nada. E não há isto. Opa, agora vamos ter de passar aqui outra vez. Ah, mas está aqui. Opa, está lá embaixo os coisas. Eu agora também vou passar aqui. Oh! Não era assim tão alto. Meu Deus, isto não era assim tão alto. Está aqui dentro de algum destes cogumelos. Caraças, estás sempre a peidar R. Ok, aqui estamos fechados. Aqui não há nada. Aqui não há nada. Ok. Vamos passar por aqui. Ali já abrimos o cofre. Ah, se calhar é ali. Está ali um cogumelo em baixo. Mais peidolas! Oh!
Vai, lobos! Eu agora já sei como é que se derrota aos lobos. Lobos, lobos, lobos! Da cá, lobo mauzão! E pá, eu cortei o gajo aos peitos. Peidolas, tu és um peidolas. Tu és um peidolas, Harry. Que ganda peidolas. Este Harry é um peidolas mesmo a sério. Ai ai, agora vamos passar aqui nesta caverna e aproveitas aí para fazer mega like, subscrever aqui o canal do Zig Zag se não for subscrito e tentares acompanhar sempre aqui até ao fim. Fogo. Começa logo assim, cheio de malfóis destes. Toma, e lá em cima também há. Toma! Está cheio deles! Está cheio deles! Isto está cheio deles por todo o lado! Mandio! Toma! Caraças, toma! Ui! Como é que eu vou ali apanhar aquilo? Onde é que falta? Falta um. Falta um gnomo, e onde é que ele está? Está lá em cima. Está ali, já o vi, já o vi. Ah, os gajos passam de um lado para o outro. Toma, já falta outro. Outro não, dois. Dois, já está. Caraças, como é que eu vou lá apanhar aquilo? Epá, fogo agora! Tanto trabalho a apanhar estas guloseimas! É o quê? Pensei que dava para ir ali àquele caldeirão. Sim. Ah, dá. Aquele caldeirão não. Este tesouro. Carta do feiticeiro. Mega like, amigo. Número este 7. É o Esper Starka. E agora deve dar para ir ali. Não é? Ah, não. Não deu. Não deu para ir ali. Ai, caraças, enganei-me aqui no botão. Fogo, mesmo assim? Opa, sério? Tanto trabalho aqui a apanhar energias e coisas para isto. E agora é aqui nesta caverna. Ah, mega like, amigo. Subscreve aqui o canal se não for subscrito e tenta acompanhar-me sempre aí até ao fim.
Porque isto não está fácil. Nós caímos aqui no meio da floresta e nunca mais chegamos a Hogwarts. Protect you, Harry! I can't hang around here all night, you know! Very funny, Ron! Now how on earth am I going to release you? Agora como é que vamos libertar? Is there some kind of weak spot on the tree you could cast a spell at? Como é que vamos libertar? Olha o carro, olha o carro! What are you gonna do? I suggest you do it quickly! O que é que vamos fazer? Oh! Outra vez! Eu não sei o que é que vou ter de fazer aqui, mas... Ah! Acertar no olho! Acertar nas mãos, depois acertar no olho! Acertar nas mãos, depois acertar no olho! Meu Deus! Agora que ela montei o carro! Ok, já pousou o carro. Agora vamos começar a atacar outra vez. Meu, como é que ela vai fazer? Ai, assim não consigo. Bota aí o carro. Tem o carro, vai largar o carro. Meu, assim não dá, assim não. Toma! Ui! Agora tem o carro! Tem o carro! Meu, tem o carro! Agora larga! E agora vai atacar com o quê? Agora vai atacar ali! Boa! Agora! Ai! Meu Deus! Um, dois, três. Deixa eu fazer um ataque com a mão. Toma. E agora? Isso. Já está. Só mais uma vez, só mais um ataquezinho e acabamos com esta árvore louca. Isso, ficamos aqui atrás ela não nos faz nada. Agora vai bater com o carro. Nós só precisamos andar de um lado para o outro, amigos. E... Vai, mãozinha, anda cá. Qual é a mão que vai atacar agora? És tu? Isso. Pedras, não! Ah, mandar pedras! Ai ai ai, a mandar pedras! Ai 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 ai! Acertou-me outra vez, a mão louca! Epá, acertou-me outra vez, mano! Toma! Agora! Flipendo! Ai meu Deus, não fui a tempo. Falhei aquele feitiço. Eles estão... E a árvore está-me a estragar o carro todo. Pedra. Olha uma pedra. Ai ai ai. Mais uma pedra. Ah não. Agora não me acertaste. Agora vem cá esta mão. Ok. Vá, eu preciso de... Aquele verdinho, vocês façam um ataque e fiquem. Isto. Agora. Flipendo! Conseguimos! Thanks, Harry. Much appreciated. Oh, it was nothing. Anyway, we better get a move on.
We don't want Professor Snape catching us. Parece que vamos chegar à escola, amiguinhos. Why don't you try that door, Espero que tenhas gostado. Se gostaste, já sabes, mega like aí no vídeo e subscreve aqui o canal do ZigZag se não for subscrito e tenta acompanhar-me sempre até ao fim. Adeus e até ao próximo episódio. Fica bem.